Eu sou o Primo Cash, o podcast oficial do Primo Rico. E no programa de hoje vamos entender os motivos que levaram a Onubank a se tornar o maior banco digital uh, da América Latina. Que beleza. E fazer tanto sucesso entre os clientes. Hoje, eles são a quinta maior instituição financeira da América Latina. Caraca. Em número de clientes ativos. Você sabe quantos clientes são? Não tenho ideia. Chuta. Ah, mas. Ah, sei lá. 30 milhões? Cara, ela tá passou lonjaço. Lonjaço? E, e é muito já, né? É, muito, também. Sabe quantos é muito. clientes a gente tem aqui no Grupo Primo? Ativos. É... Que é muito. É que agora pareceu tão, né? É. é desproporcional. Vai um Mas, cara, é... Mas é muita gente. A gente tem hoje quase 200 mil clientes ativos aqui no Grupo Primo. Sim. Muito bom, Isso muito foi bom. bastante coisa, mano. Muita né? coisa. Pô, pensando que começou é. com cinco doidos lá atrás, né, cara? É. Porra. Na verdade, Primo. Quatro doidos. Quatro, quatro doidos. E né? um cara com. <laughs> Aí um cara centrado, um né? Cara um cara centrado. centrado, da época, da época, né? centrado Agora tá em vergão. Né? Agora... É verdade. Agora, um, uns viajam para Disney e outros ficam aqui carregando o piano. Né? É, exatamente. É, exatamente. É, exatamente. É, não, cara, olha só, são 80 milhões de pessoas é caiu. 80 milhões? Ah, é isso? Como, né? O Brasil tem 200 milhões de pessoas. Caraca, é que tem gente em todo canto já. já. Mas já, já falamos sobre isso. Então, ó, empreender não é fácil. Agora, imagina ser mesmo. mãe, empreendedora, executiva. E ainda ter tempo para ser feliz. Ah, isso aí eu tô curioso. Cara, ser feliz, acho que é o negócio é o mais difícil. Tá todo né? mundo tendo cada vez mais dificuldade aí, né? É a busca, né? De muitas pessoas. Porque qual Mas, que é a busca de vida dela? Ser feliz, não é? Né? Será que dá? Será que dá para ser feliz? <laughs> Cara, isso é uma ótima pergunta. Eu tenho refletindo um pouco sobre felicidade. Daqui a pouco falamos sobre isso, né? Vamos tá fazer bom. uma introdução aqui, bom. direito, porque hoje vamos falar sobre como você pode estar mais próximo de uma vida de negócios ativa e ainda encontrar felicidade. E para falarmos sobre isso muito mais, estamos aqui com, primeiramente, Cris Junqueira, que é cofundadora, conselheira executiva do Nubank, empreendedora, mãe de três filhas e grande fã da Disney. Seja muito bem-vinda, Cris. <laughs> obrigada, obrigada, Thiago. Ô, Cris, é, você. A gente falou um pouquinho sobre Disney já, mas, por exemplo, se eu fosse fazer uma viagem para Disney agora, uhum. mais ou menos em outubro, uma viagem de mais ou menos 12 dias para 15 pessoas, você conseguiria me dar todas as dicas? Eu não precisaria de agente viagem? Eu conseguiria fácil, mas eu também te indicaria uma gente de viagem que é maravilhosa, que sabe todas as minhas dicas porque trabalha comigo e ela ah. já, eu já ensinei tudo que eu, tudo que eu sei para ela, entendeu? Então ela tá ó... Cara, quando você chega no nível de ensinar a gente de viagens, viu, sobre só? a viagem que ela geralmente orienta os outros, é porque você. <laughs> você alguma tá em outro coisa, nível, você tem tá o Alguma nível. coisa eu sei. Alguma coisa você sabe. Falar. <laughs> Vou te falar. Muito bom. E temos aqui Lívia Chanes, que é a country manager. Ou seja, ela é líder das operações do Nubank no Brasil. Ela é executiva e mãe de dois meninos incríveis. Seja muito bem-vinda, Lívia. Obrigada, pessoal. Um prazer estar aqui com vocês hoje. É a primeira vez que você está aqui, né, Lívia? Sim, Livia? primeira vez. É, Na tu... falta de uma, executiva e mãe, você tem duas. Duas aqui. Duas. Duas. duas né? Olha, duas, duas aqui. Duas. Olha, assim, sabe quase tem medo de ficar feio? Errar o dedo? Enfim, temos duas. Muito bom. E além disso, estamos também com o Kaique e Lucão, que se tivessem a fortuna da Cris, já teriam comprado uma parte da Disney e seriam sócios do Mickey. É isso mesmo? É, eu acho que eu teria comprado pelo menos. Sei, cara. Eu... Sei que teria comprado o que Lucas. O que, que eu teria comprado? Ele não teria comprado um helicóptero, que eu já ah, ah, O Lucão, <laughs> não. o Lucão sobre o negócio de voar. Cara, o assim, é. que, uma que uma voa vez. é pássaro e inseto. O resto <laughs> não uma deveria vez. voar. Uma vez feito a gente foi fazer pra uma, uma gravação no Rio, no Rio de, de dia. Janeiro, todo mundo ia de jato, o Lucão é. acordou três horas antes, falou assim, eu não vou voar de jato. Ele, Ele voou no comercial, foi não. todo mundo de jato. Eu Ele foi... encontrou a gente lá. Sim. Eu vou à empresa listada em bolsa. Um cara consciente. Um cara consciente. É. Do footprint de, de carbono dele. Cara, acho que eu ia comprar uns dois tênis. Tô precisando comprar uns tênis legais. <laughs> e o tênis da Nike tá caro. Isso então, é verdade. você precisa de uma fortuna pra comprar. Acho que eu um ia pegar tipo, uns dois tênis legais, assim. Cara, rápido, eu preciso é, compartilhar uma coisa que eu fiz agora que vale muito dinheiro. Tá bom. Eu fui pros Estados Unidos agora. Ok. E aí eu fui numa GameStop no meio do nada. E eu falei, por acaso você tem edição de colecionador, Collector's Edition? Do Zelda, Tears of Kingdom. Aí ele falou, yes. Aí falou, yes? Eu falei, yes, ou yes. Aí ah. ela abriu, ela trouxe, Kaique. Eu paguei 129 dólares. Já deve estar uma fortuna na eBay. Mano, não, não dá, tá tudo sold out. E aqui no Brasil é três pau. Olha. Não caraca. é, caraca. Isso, isso, é isso é sabedoria. Não é? Mas você não vai vender. Então e agora vou, você assim. tem o viés de posse que você o não viés vai vender. De posse. Agora é, é, O é. é. Você viu oh, o negócio do vinho? Assistir. Cara, a Cris é ligeiraça. Você é, faz um é, estudo profundo. O famoso <risos> acumulador. <risos> né? <risos> acumulador, né, cara? Você vai ficando velho. A única coisa que muda é que os brinquedos ficam mais caros. É, é? Isso aí você vai, vai guardando deve. caixa, né? Eu guardo caixa das coisas. Sim, porque a ah, casa precisa ser grande. Pausa no Primoquete para um recadinho especial. O Rumo que é onde eu invisto o meu patrimônio, mostro eu tomando as decisões, ele geralmente consolida as informações numa plataforma, que é o que eu queria dar essa dica para você. Se você quer gerenciar todo o seu patrimônio num só lugar, pode usar o Kivo. Se você quer visualizar todos os seus proventos, agenda de proventos, histórico, gráficos bonitos, você também pode usar o Kivo. E se você quer analisar de uma forma detalhada a sua carteira de ativos, né, incluindo risco-retorno, Sharp, né, rentabilidade real descontando a inflação, você também pode usar o Kivo, tá bom? Então, o link para você baixar o Kivo está disponível na descrição aqui embaixo. Você tem uma versão gratuita para usar o Kivo. Também tem uma versão premium se você preferir, mas o que eu recomendo é que você baixe o Kivo, teste. E aproveite, porque eu uso já há alguns bons anos, tá bom? Então fica a minha recomendação. Continua com o podcast agora. Olha só: empreender no Brasil não é para amadores, ainda mais no não. Brasil, onde mulheres ocupam cerca de 38% dos cargos de liderança do Brasil, tá? 45,9% dos empreendedores são mulheres. Você sabe disso? Metade, mais ou, Metade, ou menos. Metade, não sabia não. não é? Caramba. Além disso, só 25% das empresas sobrevivem por mais de 10 anos no Brasil. Caraca. Loucura, né? As empresas deveriam ser feitas para durar, como diria o nosso Sim. amigo gringo. E para você ter ideia, Kaique, no mundo inteiro as pesquisas mostram que a maioria das empresas vai à falência nos primeiros cinco anos. E esse dado ele é verdadeiro já há 20 anos. A gente transcendeu, então. A gente já está aqui há sete já, então... Estamos chegando aos 10, né? É. Falando eu... do grupo seleto. E apesar disso... Em 10 anos de existência, o Nubank que é considerada a sétima marca mais valiosa do Brasil, no ranking da Interbrand, registrou um lucro líquido de 142 milhões de dólares. Aliás, daqui estava todo mundo era não, né, uma como pode dizer tinha um. um Quando borbolinho. sai resultado do Nubank, bem. para tudo, né? Para tudo. Pô, e aí, para será? Tudo. Será que vai ser lucro? Será que não vai? Vamos ver esse negócio. Até, site, até, até blog fora do, do meio do mercado. Blog posta. de fofoca. É. Abre o PT é. aí. Loucura é. isso. E, então, olha, aqui, olha isso. Vamos falar sobre esse resultado também. Ultrapassou a marca de 80 milhões de clientes. E no Brasil. Putz, isso daqui é loucura. 46% da população adulta é cliente do Nubank. Qu 46%? É. Ou seja, temos algo a aprender no programa de hoje. Certo? Que legal. O programa de hoje vai ser dividido em três partes, ok? Esse programa de hoje será dividido em primeiro negócios, a gente só vai falar sobre negócios. Boa. Depois a gente vai falar sobre maternidade, queremos saber sobre isso. Duas mães aqui, é Exato. Isso. E a gente, é, gente dizer, não é? sabe nada sobre isso. Eu tô precisando. É, isso tá precisando, sequência. né, Kaique? Tá precisando de <laughs> conhecimento. Exatamente. Filha, tá vindo. Tá Eu preciso vindo. de uma mentoria relâmpago nessa área. Cara, ah, você tá precisando de um crash course aí. <laughs> um imersão, imersão. Você viu um stories meu ontem? Eu, eu vi das crianças. Eu vi. Que eu, que vi. eu faço? Né? Eu vi. Como que você dá atenção para duas crianças ao mesmo tempo? Cara, você tem, tem, tem que dar um jeito. Não e, e cachorro. Não, e são públicos, <laughs> você estava atendendo duas idades, né? São, é, diferentes. são, nichos, diferentes. são é. nichos diferentes. São nichos diferentes. Não sei se você viu tal tá? com um aqui e outro olhando. Eu vi. E... Caraca, Eu vi. Aqui e o cachorro pulando. <laughs> e você pisando na cagada do cachorro. É. Sabe o que você é. vê no drift do cachorro? Uma loucura. Isso é então... família. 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 Bonito, bonito. <laughs> bonito, e o pior é isso é bonito, é, né? É bonito, bonito. Maternidade, falando sobre isso. E Legal. felicidade. É importante, felicidade. Felicidade, certo? Vamos falar sobre essas três coisas em caixinhas separadas, tá? Então, o que eu queria perguntar é assim: ó, é, se a gente fosse comparar o Nubank com outras instituições financeiras, cara, não, não, não no, no, no micro. Por exemplo, e é porque a gente fez o cartão, sei lá, se elas têm anuidade e tal. Não no micro, mas no macro. O que, que fez uma instituição financeira crescer tão rápido? Né? Tão, tão acima de muitas outras, é, cara, ter sido tão diferente no ambiente que já era tão dominado por outras. Em termos de macro princípios, assim, o que fez o Nubank conseguir ir na frente de todo mundo ou de, da maioria dos players aí? Cara, a gente podia ficar aqui duas horas falando, respondendo só essa pergunta. Só essa. Dá, dá assim três horas de conversa. Mas <laughs> uhum. eu, vou, eu vou começar e eu vou pedir para a Lívia complementar, porque é, até para quem está assistindo aí não uhum. sabe, antes de fundar o Nubank, eu trabalhei num grande banco. Né? Uhum. por cinco anos uhum. e eu pedi demissão falando assim chega não quero mais fazer isso o que que você fazia no banco ah eu tocava minha, minha última posição lá foi tocando a, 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 um, o maior negócio que eles tinham de cartão de crédito né? uhum. mas antes disso tinha trabalhado com outras operações parceira com varejista tinha tocado ah. um negócio de cartão de crédito de empréstimo pessoal tinha uhum. é, empréstimo consignado antes eu tinha passado pela seguradora enfim uhum. É, e a Lívia também antes de vir para o Nubank Sim. também trabalhou por cinco anos no mesmo banco né tá, então assim tá a gente bem. tem uma, uma trajetória tem alguns paralelos aí né mas eu acho que primeiro é, eu acho que se, ah. se eu tivesse que responder qual é a uma coisa é a cultura uhum. né assim é, cultura. É, é que a gente começou o Nubank com é, alguns princípios ali da nossa cultura é, que que são muito diferentes né do que o mercado tinha então, a gente começou com uma visão assim, muito inconformada de como as coisas eram, com muita fome, né? Então, assim, quando a gente fala da nossa cultura, desde o nosso propósito, né? Que é lutar contra a complexidade para dar o controle para as pessoas, e os nossos cinco valores, né? É, eles todos são, são muito. Quais são os cinco valores, Cris? Então, o primeiro é, a gente quer que os clientes nos amem fanaticamente. O segundo é, a gente tem fome e a gente desafia. O status quo. O terceiro é, é, é a gente pensa que nem dono, não como inquilino. O quarto é a gente constrói times é, diversos e fortes. Né? E o quinto é a gente quer buscar a, efici a eficiência inteligente. Né? Uhum. Então, assim, esses cinco pilares, que são a razão de tudo que a gente faz e orientam todas as decisões que a gente toma, levaram a gente na direção de encontrar é, é, propostas de valor que, que endereçavam uma dor do cliente muito grande. Mm -hmm. Nei. E aí eu vou juntar com um negócio aqui que, que você falou também. Que fi, gente, não é que eu fiz o meu dever de casa, é que eu realmente consumo o conteúdo de vocês, entendeu? Ah. E eu comentei. Temos isso. um público qualificado, né, Tem. cara? Temos um público, qualificado. público extremamente <laughs> qualificado. Colocar no Media Kit. <risos> extremamente <risos> qualificado. Eu tava falando com o Jag ah, ontem ah, sobre aquele filme Air, né? Sim, que, tá, que eu ainda não assisti, bom. tá na minha lista, mas eu vi o teu muito comentário bom. do Air. Oh, eu vou ah. te passar um link específico. Ah. E você, <laughs> aí, você não. não assinou ainda. Gente, e você falou um negócio ali que eu acredito muito. Você falou assim, cara, quem quer, quem quer mais é que ganha. Ganha. Ah, Quem isso. quer muito é que ganha. E a gente queria muito, hum. entendeu? A gente queria muito mostrar para as pessoas que, que dava para fazer diferente, entendeu? Que não precisava ser aquela merda, que não precisava, é. que a gente não precisava aturar é, é, aquele serviço horroroso, aqueles produtos ruins, entendeu? Pagar aquele monte de tarifa, sabe hum. assim? Pagar taxas altíssimas. Assim, não, gente aquela burocracia toda, assim, aquilo revoltava a gente num nível, sabe? E a gente queria muito. Então, uhum. acho que um pedaço da. Assim, a macro resposta é a cultura, mas eu acho que a outra coisa é a gente queria muito. Caraca. Liz, você quer comentar do que ah, você via de fora? Porque e, você viu a gente sim, nascendo de fora, sim, né? Sim, e sim. Do lado ah, de lá, e depois você veio. Sim, eu, eu acho que complementando o que você disse, uhum. acho que estando mais de 15 anos aí olhando a indústria, acho que tem duas uhum. escolhas estruturais que vocês fizeram lá no início do Nubank, que, que criaram uma plataforma diferenciada. Uhum. A primeira delas foi, foram as escolhas tecnológicas. Que eu acho que é um ativo meio por baixo do radar que o Nubank tem, que, quando você compara com sistemas legados dos bancos tradicionais, assim dá uma flexibilidade de criação de produto, uma capacidade de desenvolvimento a baixo custo desproporcionalmente melhor, que nos permite concretizar né, os sonhos de produto de uma forma tangível. E, e a marca, eu acho que a foi marca. um trabalho de amor na marca, em uma indústria em que o brasileiro médio odeia e tem hum. sentimentos negativos atrelados, a gente hoje tem uma marca que é amada, né? E que os clientes apoiam, os clientes torcem, estão falando aí que os resultados saem no blog de fofoca, né? Porque a gente é assunto de paixão, não é um assunto de, de, de lado mais dark, assim, assim, é de coisas de sentimentos ruins. E eu acho que com isso, com esses dois ativos que foram plantados lá no início, a gente consegue fazer uhum. coisas de maneira desproporcionalmente melhor hoje. Eu, eu lembro quando lançou, no, tipo, quando eu descobri que eu, o nome que Existia era um negócio meio de exclusividade. Tipo, um uhum, amigo é. meu tinha que me indicar para eu ter entrar numa lista para eu poder ter uma, um cartão. Uhum. Olha só. Não é... era uma coisa simples Cara, entrar se... num site. Vocês falaram de alguns temas, eu queria aprofundar em alguns deles. Ok? Bora. Primeiro, é... cultura. Tá bom? Primeiro, falar de cultura. Depois, eu quero falar de branding e depois, eu quero falar de atribuição de funções. Por exemplo, você é uma Sim, country manager. Perfeito. Então, qual que é a diferença de um country manager ou de um executivo, de um sócio, de um dom de um negócio? Eu queria depois entrar claro. nisso, tá? Então, primeiro, em cultura. É, você é, falou, Cris, que vocês têm algumas coisas, né? Vocês têm cinco valores e um deles tem a ver com desafiar o status quo, hum. Não é? E você falou sobre o Air, e eu falei que quem quer mais vence. Sim. E numa passagem do filme, eles falam o seguinte: você vai ser lembrado pelas regras que você quebrou. Hum. Tá? E as coisas que você fez diferente, de fato. Sim. E a gente às vezes quer que a nossa empresa tem uma cultura de fazer diferente, onde a gente não é diferente. E uhum. a cultura, ela tem que ser verdadeira acima de tudo. Então você chegou aqui, você já falou o seguinte: eu vou gravar sem fone, tá bom? Falei: caraca, já quebrou uma regra. <risos> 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 não é que eu gosto, eu quero que você vá de fone. Só que, cara, você é assim, entendeu? Eu sou. Você é assim. Então, isso daqui acontece em outras áreas da vida também. Sim. Não é? E já que acontece em outras áreas da vida, você vai fazer coisas diferentes. Como você vai fazer coisas diferentes. Você toma decisões diferentes. E se você toma decisões diferentes, você vai para um lugar onde poucos chegaram. Isso aqui se chama decisão impopular. Você não está tomando decisões populares, não é? Quando você toma decisões <laughs> impopulares, vocês estão naturalmente trazendo para vocês o que, é, muitas vezes Pessoas que não concordam com o que está sendo feito, muitas críticas são geradas, uhum. essas críticas, com o tempo, viram mentiras, e aí a gente precisa responder com trabalho e silêncio. E quando a gente fala sobre cultura, é isso, são decisões únicas que nos tornam únicos. E você elencou esses cinco valores. E o que, que eu quero te perguntar sobre cultura? Essa cultura, quando ela é estabelecida em uma companhia, ela, na sua concepção, ela vem simplesmente da cabeça dos founders: olha, a cultura é essa, a cultura ela vai sendo lapidada. A cultura é um achismo. A cultura ela é algo que vai trazer mais resultado para a companhia. Então, da onde vem a estruturação da cultura de uma companhia? Ela é pensada ou ela simplesmente acontece? Uhum. E depois disso, como cultivar a cultura para que todos na organização sejam engolidos pela cultura e não façam com que a cultura vá se perdendo ao longo do tempo? Eu vou deixar ali comentar essa segunda parte de como que a gente mantém, como que a gente vive isso hoje, né? Mas falando lá do começo, eu acho que é... Tem, tem é, casos e casos, né? Acho que empresas uhum. têm histórias é, de origem diferentes. No nosso caso, a gente não queria ser uma daquelas empresas que dois anos depois você tem um produto, você tem cento 100, 100 e tantos funcionários, você fala assim, ah, pô, esse negócio de cultura, né? Esse negócio de cultura, uhum. é importante esse negócio de cultura, né? Vamos definir então aqui a nossa cultura. Bicho, a cultura já está lá, entendeu? Então, a gente sabendo disso, no primeiro dia, dia 6 de maio de 2013... Primeira reunião que eu, o Ed, o Davi, nós três, os três fundadores que a gente sentou para fazer, no primeiro dia que a gente começou a trabalhar junto, o assunto era cultura. Qual era a cultura que a gente queria formar? Então, assim, a gente foi muito intencional sabendo que, quer a gente que, queira ou não, a cultura ela se forma. Ela se forma nos primeiros três a seis meses, pelos primeiros dez a quinze funcionários que você contrata. Então, se você, como fundador, né, é, não, não é intencional sobre isso, se você não. Traz isso de uma maneira explícita. Se você não coloca na mesa o que você quer que seja, né? E você não é, é, traz ali mecanismos para reforçar esses pontos da cultura, ela não vai se solidificar da maneira como você gostaria que ela fosse. Ela vai para um outro lugar e aí você vai acordar e ela vai estar tá lá. Né? Então a gente foi muito intencional em relação a esses cinco valores que eu te passei, o nosso propósito. Mas aconteceu uma coisa ao longo do tempo que é o seguinte começou a dar uma dor de barriga no time porque a gente começou lá na casinha daqui a pouco a gente foi para o nosso primeiro prédio depois a gente foi para outro prédio depois a gente estava em cinco prédios aí tinha né tinha dez funcionários, daqui a pouco tinha cinquenta daqui a pouco tinha cem daqui a pouco tinha mil e aí começou um tal de ai mas a gente vai é a vai perder nossa cultura a gente está perdendo nossa cultura e aí a gente sofreu um pouco com isso a gente teve a gente teve que amadurecer um entendimento do seguinte tem uma definição meio livro texto de cultura que é como que as pessoas agem, se comunicam, tomam decisões né, no dia a dia. Isso é cultura. Legal. Isso vai mudar. E mudou. Sim. Porque é óbvio, né? Que não é... A gente não age, nem se comunica, nem toma decisão. Hoje, com 8 mil funcionários espalhados em 20 países... 80 milhões de clientes. 80 milhões de clientes. Não, não, da mesma maneira que a gente tomava quando éramos em 10 na casinha. Né, que estava todo mundo na mesma sala. Né? Então, é óbvio que isso vai mudar. Mas o que, que não pode mudar? Não pode mudar aquilo que eu falei, que são os cinco valores do nosso propósito. Essas, em algum momento, a gente teve que aceitar, entendeu? Encontrar paz no, no, no fato de que a maneira como a gente comunica, toma decisão, ela não vai evoluir, mas contanto que isso evolua numa direção que se mantém alinhado com esses valores que estavam lá no começo. É isso que a gente precisa. É isso que é se manter é, é, alinhado e verdadeiro a, a ao que a gente acredita é a nossa cultura. Li quer comentar um pouco de, do, do dia a dia? Sim, como que... e, eu, eu acho que a forma como a gente tangibiliza essa questão dos valores, né, no dia a dia. Obviamente, crise da vinda estão super próximos da operação uhum. e são ali, né, a representação mais tangível disso, mas a forma como a gente toma as decisões e a forma como a gente comunica o racional das tomadas de decisões também é muito claro, né? E a gente remete a esses valores. Então, por exemplo, ah, essa semana mesmo, a gente tinha que tomar uma decisão lá, né, Cris, sobre migrar clientes de um produto para outro, oferecer um produto para outro. Produto que, se eu talvez migrasse esse cliente no curtíssimo prazo, eu perco a receita. Mas o produto é melhor para o cliente. Né? Uhum. E aí os times estavam, ah, o que, que a gente faz? Não sei o quê. E a gente foi muito categórico. Não, tem assim. discussão. Cara, nós não estamos aqui no negócio de ferrar com a vida dos clientes, tá certo? Uhum. A gente vai fazer o que é certo, porque a gente acredita que no longo prazo, quem faz a coisa certa consegue Sim. reter os clientes, e consegue ter a confiança dos clientes. E o nosso negócio é um negócio de confiança, né? Muito interessante. Então isso. nessas decisões difíceis é que esses valores têm que vir à tona de maneira explícita e categórica, ah. sabe? E eu acho que é dessa forma que a gente reforça Muito isso. Muito bom. Hoje, né? Você vê a diferença, né? De mindset assim. Hoje uh, a gente está preparando o um lançamento de uma previdência de renda fixa que a gente uhum. vai lançar, né? E aí a gente falou, vamos dar um rolê nos bancos tradicionais. Uhum. Aí a gente pegou hoje e foi lá. Nossa queridíssima caixa grande, sabe? Parece uma caixa grande. Isso parece é, uma caixa grande. Num... Parece uma caixa grande. É, não tô falando para você, não para ah, é mim, para é, mim, é, a Cris. Não, aí a gente que foi que numa gente caixa grande, gente... cara. A gente foi numa caixa muito grande. É, e aí, aí a gente chegou nessa caixa muito grande e falou, cara, eu quero abrir uma previdência. Olha é minha a Previdência. E, e a gente fala eu, assim, é, e fala falando. assim, é, aporte pequena, porque é como que as pessoas geralmente. Começam, começam. Não, falei, mil, quanto? Foi mil reais e trezentos reais por mês. Ótimo. Ela falou, vou fazer um planinho bom para você aqui, então aí começou assim, ó, tá, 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 tá. Eu falei, mas não dá tá para você me falar os fundos antes. Eu falou, não, eu preciso preencher um pré-cadastro. Eu falei, tá bom. Aí eu fiquei esperando. Aí você passou quantas informações? Aí preencher eu, esse eu falei assim, mas é, moça, o que que você precisa me? Ela falou, seu CPF. Ela já tava digitando. Foi, tá bom. É tal. Aí ela pá, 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 pegou o CPF, né? Aí eu falei, beleza. Aí ela pá, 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 continua digitando. Eu mais numa, numa cadeira, né? Aquela cadeira de banco. Sim. Um vidro, um vidrão assim que eu não conseguia ver a tela, e a moça lá, passou, cara, 5, 6, 7 minutos. Falei, moça, o que que você. Eu falei de verdade. Falei, o que, que você tanto digita aí, moça? Se eu só te passei meu CPF? Falei, não, tô terminando para cadastro. falei, cara, o que, que ela tá digitando? Eu tô pensando Sim, assim. Você ela, assim. Ela terminou, ela, pronto. falei, tá bom. Ela mostrou, foi mostrar o plano assim: ó, senhor, esses daqui são os fundos que a gente vai investir. Aí é o fundo 250, o outro fundo 250, eu falei, que isso? Eu falei, não, é porque esses fundos aqui são da família 250. Eu falei, qual que é a taxa de administração? Ela, 2,5%. Bom, bom, 2%. É e aí, é. É... E, e enfim, tem um monte de baboseiras ali. Aí eu fiz a mesma coisa num outro banco, que é um dos não. maiores bancos do Brasil também. Mas, mas qual, <laughs> qual, qual, qual que eram os benefícios que ela te falou? Do... Ah, é. Não, tinha o pecúlio, tinha um o um seguro, que lá. Aqui. Era um monte de coisa, assim. <risos> e... <risos> eu vou me abster de é. não, não, é, não, não, A Cris não tá aqui, né? Não, não É só a gente. Essa é, só. É só aqui é que me veio o gancho. falou desse mindset de trocar produto? Eu falei, cara, deixa eu falar qual que é a realidade que eu tô vendo. É. Aí, antes disso, a gente ia nos maiores bancos do Brasil, né? Isso, lembra? Maior, tá bom. os é. maiores bancos. Os maiores bancos do Brasil, né? E aí, cara, eu fiquei com muita dó do gerente. Porque ele era um ele bom era atendente. fofíssimo, cara. Fofinho, gerente, ele vinha. Ele falou, ó, oh, um presentinho aqui. Cara, foi muito legal. É, mas horrível o que ofereceram também. Horrível, que é Porque horrível. o melhor que ele pode dar é. não é o suficiente. Então, assim, qual que é o mindset? Isso é que eu vejo uma diferença no mindset. Isso é uma decisão impopular. Isso é uma decisão impopular. Você querer migrar cliente para um produto melhor. Porque geralmente isso aqui é uma decisão que parece ruim para o negócio. Mas toda decisão impopular tem a mesma característica. Ela é sempre ruim no curto prazo. Por isso que ela é impopular. Ou é ruim para os outros, ou é ruim para quem está ao seu redor. Essas pessoas vão reclamar. Imagina os acionistas. Olham e falam, é, mas é menos lucro, mas no longo prazo é melhor. Sim. Né? Então, enfim, só quis comentar algo que a gente está passando, né? E, e tá faltando um produto bom pra eles também migrarem. Tá faltando, é, gente, aí, ó. Que... Toda vez que eu venho aqui eles me falam é. pra eles, Mas a Lívia Sim, tá gente. na missão, gente. Tô com, tá ah, na missão. Será que você vai resolver ah, essa, vamos ver, essa Vamo ver, Vamos ver, a vamos, Lívia trabalhar é vamos ver. Vamos ver na atitude. É, nada, na atitude. De que, não é assim não que, que vamos, casa, vamos é. marcar. Cadê, cadê o... Como que é? Fome. É. É, <laughs> pensar como dono. Como é... que eu vou marcar Ai, eu uma, uma... Oh, fiz... né? Como que eu vou marcar uma sessão de fotografia com o Thiago com várias roupas roxas e tons roxos para isso sair? Aí... Não dá, gente. Cair. Esse... Que nesse... Tá muito abusado. Agora ele tá tons neutros agora. É, é porque agora eu tô esperando ver, né? Tá esperando, ah! tá ah! Ah! é. um espaço, é uma placa. Eu publicitária. Nunca... É uma placa publicidade. <laughs> eu, um... eu nunca vi um banco. É um outdoor é... vazio. Não existe banco assim. Não tem outdoor vazio agora. é um outdoor ah, vazio. Não, mas falando sério, a gente sabe que é um gap nosso, É verdade. Está na nossa lista. Eu, já, eu te falei eu isso a última mente. vez que eu vim. Vi. É que, assim, gente, decisões impopulares, cara, a gente toma todos os dias, principalmente de priorização. Tudo que a gente não tem hoje é uma escolha que a gente escolheu fazer outras coisas que a gente tem né? sim, antes sim. daquelas, entendeu? É Mas está na nossa lista, chegaremos não, lá. Não, tem razão. É falando de cultura, né? E... mais crise, assim, 8 mil pessoas. A gente está em 200 pessoas mil. aqui no Grupo Primo, né? 8 mil. Imagina 8 mil. Imagina. É, então... 8 mil qual que é o ponto? A gente... 40 vezes. A gente foi para 300 pessoas, né? E a gente teve um problema muito grande de cultura. E a gente reestruturou nosso negócio. E aí a gente é, resolveu cultura, a gente teve vários benefícios disso, né? De uhum. eficiência. É, só que, cara, 200 pessoas, 300 pessoas, né? 8 mil é complexo. quero que você explicasse um pouquinho da estrutura de gestão de vocês. E aí aqui que a gente pudesse entrar, talvez, até para os empreendedores que estão ouvindo a gente... É, para que eles pudessem entender a diferença de um country manager, Sim. um executivo que às vezes faz a gestão um sócio, dos recursos, um, um sócio que talvez esteja próximo da operação, como é que vocês dividem essas funções hoje no, no grupo? Cara, eu acho que eu vou deixar ali comentar, porque ela tem uma visão muito boa do, uhum. dessa questão justamente da gestão, das equipes e tal. Ela está uhum. mais próxima que eu, né? Mas eu acho que uma coisa que vale dizer para quem está ouvindo é assim: não tem milagre. Quanto mais você cresce o um, um, tamanho da sua equipe, uhum. a maneira de crescer isso, minimamente organizado né do tipo, mínimo, é, controle do que está sendo uhum. feito é através de camadas de liderança e de gestão. Não Perfeito. tem milagre, é, né? milagre. Você precisa ir agregando as pessoas embaixo, né? Vamos dizer, uhum. sob a liderança de gestores, né? E aí você agrega esses gestores sob a liderança de outros gestores e assim sucessivamente, de acordo com o tamanho de organização que você tem. Quanto maior a organização, mais camadas você acaba intrinsecamente Sim. tendo que ter. Porque você não pode ter um gestor gerindo 100 pessoas. Ah, assim, não é entendeu? possível. É, é humanamente impossível. Né? 100 pessoas, você falou, né? É, não, é. É impossível. Sim. Você, assim, tem muitas pesquisas que mostram que o, a gente, isso a gente chama de de controle, né? Do tipo, assim, é, é, como se chama? É amplitude de controle. Sim, o número de reportes né? Né? Que é. é o número de repórteres que um gestor tem. O número ideal, na média da média da média da média, são cinco a sete pessoas. Uhum. Então, com esse número, né? nessa, nessa faixa, quando você tem o tamanho de uma empresa, você já calcula mais ou menos o número de gestores que você tem que Sim. ter. E são muitos, né? Sim. Não tem muito jeito. Você sabe onde estava escrito isso há muito tempo já? Ah. Na Bíblia. Ah, é? Uhum. Aonde? Tem. Numa das histórias da Bíblia, Moisés tem que liderar um milhão de pessoas no uh -huh. deserto rumo à Terra Prometida. Uh -huh, uh -huh. Imagina se liderar um milhão de pessoas. Não, Oito mas... mil é difícil, imagina um milhão. É. Não vai, vai ter dez mil caras ali dando vai. problema. Vai? Dez mil? <laughs> dez mil? É. Um milhão! É. Só que sem ferramenta de gestão, sem um WhatsApp, é. sem um Teams, sem um trelo, trelo, é. Sem é. seus é. <laughs> reuni Reunião de feedback. <laughs> sem um One On One. Não é? <laughs> e aí tem um momento que, imagina só, tá passando por problema, não dá é. para gerenciar todo mundo, né? É. É, não, não tinha um megafone. Sim. É muito é. complexo. Nossa. Aí chegou. Quem que deu um conselho para Moisés? O sogro dele. É. O sogro ele chamava Jetro. Aí Jetro chegou e falou: Moisés, é o seguinte: você quer fazer um negócio grande? Vai ter que dividir o fardo. É. a primeira coisa. É aí. aí falou: beleza. Aí ele falou: só que quando você pensa que você tem que dividir o fardo, vem o próximo problema. Com quem eu vou dividir o fardo? É. E aí ele foi lá e falou: Olha, você precisa dividir com Homens que temem a Deus, homens que odeiam ganhos é, desleais, pessoas que mereçam sua confiança e pessoas de capacidade que posso aprender. Sim. Aí fala legal, Sim. entendi. Só que aí você bota o líder certo, né? liderando com o processo certo, um número errado de pessoas, não hum, dá também. Não dá. Sim. E ele fala, ah, tem outra coisa e coloque esses homens para liderarem mil, cem, cinquenta. 10. É. Ou seja, lidera é até 10 pessoas. É. Né? é isso aí. Mais de 10 pessoas não é possível. É. Então, é uma sabedoria que está há muito tempo, né? Está é. há muito tempo. E faz sentido com essa pesquisa que você falou. Você sabe que eu tenho uma história muito boa de quando eu entrei no Nubank? não sei se eu te encontrei, é. sobre essa questão de delegação assim, uhum. das responsabilidades, né? Que você me comentou aí, você precisa encontrar as pessoas, dividir o fardo uhum. e tal, né? Logo que eu entrei, como a Cris comentou, eu tive uma experiência extensa num, né, numa instituição mais. É, tradicional, tradicional, um grande né? banco tradicional. do grande Brasil, banco. exato, um e... <laughs> grande banco brasileiro, <laughs> Isso. Hum. E, e aí logo que eu cheguei, a gente tava discutindo, lá tava tocando alguns negócios novos, quando eu entrei no banco surgiu uma ideia super bacana, eu nem lembro qual era a ideia, eu lembro de falar com, com o Jack, que na época uhum. eu trabalhava com ele, que é o CPO, eu falei, Jack, cara, tive essa ideia, ele, pô, que ideia legal, vamos embora pra frente, eu falei, mas como é que a gente faz agora, tá certo? Eu falei assim... Tem algum lugar que eu preciso levar para provar um comitê? Uhum. Como é que como é que funciona? Aí ele parou e falou para mim assim: falou, Lívia, você não está entendendo. A gente te contratou para você decidir. Não uhum. peça permissão. Peça ajuda se você precisar. Se não precisar, toca a vida." E aquilo, para mim, foi muito marcante, sabe? É. Porque eu falei, cara, agora eu entendi o tamanho da diferença de cultura que eu estou lidando. Em que realmente está procurando pessoas que possam liderar as equipes, que possam construir e podem tomar as decisões. né? E me livrar tempo também. Exato. Né? E com isso você consegue ter muito mais também inovação, muito mais criatividade, você deixa de centralizar né? a, a geração de ideias. né? Caramba. E aquilo, para mim, foi muito poderoso. assim como uma anedota de como o Nubank funciona e como conseguiu escalar, né? sem perder é. a essência também de. De autonomia, de inovação, é. que é a marca registrada ali do que foi construído, né? Não, e é engraçado que até hoje as pessoas surpreendem um pouco com isso, né? Então, sim. assim, semana passada que você estava fora, uhum. né? Eu estava lá no escritório, encontrei lá o Juca e sim, a Bruna, sim. né? Aí a gente estava falando de um assunto e tal, e, e aí eles também... Aí eu fui falar daquele outro assunto também, de acelerar lá sim. aquele reinvestimento. Aí eles assim, não, Cris, mas o que é que vocês querem que, né, que a gente faça? Aí eu olhei e falei assim, não... Vocês estão aqui para vocês dizerem o que que, que é para fazer. Né? Uhum. Steve Jobs falava isso. Falava assim, você tem que contratar pessoas que elas vão te falar o que tem que ser feito. É. Uhum. Não é para fazer o que você vai falar. Né? Uhum. Então, acho que essa, é, essa é, uma, é uma diferença de mentalidade é. muito grande que Exato. a gente tem. Muito interessante. Caraca. Agora, <laughs> fico pensando assim... É, o nome do Google era horrível quando ele criou, né? Lembra disso? Sim. Cara, Google. Você ia apostar que o Google ia ser o Google? não. Ou que o branding do Google ia ser tão incrível, assim? É, tipo assim, Google selo de qualidade, né? Cara, Basicamente. não faz sentido nenhum, sabe? Uhum. Pensar isso. E aí você vê que vários nomes ridículos. Eles viram coisas que depois... Nossa, parece tão óbvio. E não era. Ninguém sabia pronunciar os É, nomes. depois você vai acostumando, Sim. né? E aí já era. Exato. E aí às vezes eu fico me questionando sobre o desenvolvimento do branding de uma empresa, sabe? Será uhum. que é tão pensado assim? Ou depois de... O produto ser tão bom ser tão reconhecido, de repente as pessoas passam a falar: Nossa, e, olha e, e, tipo, que sacada por, de branding. O porquê, né? Tipo assim, primeiro o cara dá uma ideia lá, ou dá o um nome, aí depois que é ah. um sucesso, a galera começa a descobrir o porquê das coisas. É tipo é. quando você olha uma obra de arte, não? Davi estava pensando em sei lá quem quando ele estava pintando. É, tipo, será como, mesmo? Será que mesmo que aí eu fico pensando, vendo aquelas pessoas, tipo, sabe aquelas pessoas que enriquec enriqueceram, sei lá, enriqueceram o ramo de logística. Aí, como ela no nome de logística, as pessoas acham que ela é um exemplo para falar sobre como enriquecer em qualquer área da vida. Sim. Cara, aí, não é bem assim. Então, depois você explica, né, retroativamente. E aí, o que eu quero saber? É, eu sei que vocês priorizam e valorizam muito o branding de vocês e é claramente muito bem reconhecido, né? Vocês saíram aqui com a sétima marca mais valiosa do Brasil. E eu sei que tem a ver também com vocês terem dado certo, o produto ser bom, as pessoas gostarem e tudo mais. Mas, sobre a ótica de branding, primeiro que entender o seguinte, como que vocês veem o branding? E depois. O como que vocês trabalham o branding dentro no bank uhum. né? ou, ou é simplesmente a lógica de adquirir cliente e tratar bem e etc assim, como, como que vocês trabalham essa lógica vou, vou contar um pouquinho no começo depois eu vou deixar ali é, porque hoje tá ela que tá tocando esse uhum. esse filho aí a né? eu tá mandando benzão demais muito muito bem muito bem. Country Manager. Isso aí, isso aí. É, então, acho que essa é outra coisa que a gente também foi muito intencional, né? Eu contei um pouco sobre a questão da cultura, né? Que no primeiro dia a gente está falando da cultura. Marca, branding, é outra coisa que é muito engraçado, mas é uma sorte imensa que eu tive, que eu não tive que vender para os meus sócios, para o Davi, para o Ed a importância da gente ter uma marca. Graças a Deus, eles, eles sabiam, né? Eles, eles sabiam da importância da gente é, criar essa conexão emocional com o cliente, né? É, e mais do que isso, eles sabiam que a gente ia entrar desafiando uma indústria super poderosa, super Sim. concentrada. Então, assim, a gente tinha uma visão, falava assim, cara, a nossa única saída. E daí veio a história da cultura também, de, uhum. de que a gente queria que os clientes nos amassem, né? A gente falava assim, cara, a nossa única saída é se o cliente gosta muito da gente. Uhum. Porque aí o cliente vai defender a gente. Assim, essa noção a gente tinha lá no começo, né? Criar defensores da marca. Criar fãs, criar uhum. fãs. Então, assim, a gente sabia que a gente tinha que criar uma marca muito forte, que as pessoas amassem, né? A gente tinha essa visão, isso, isso era uma coisa muito explícita na nossa ambição. né? Uhum. E aí veio o, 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 o outro problema. Eu falei assim: ah, legal, tá bom. Então, o que, que você vai fazer? Você vai investir muito em marketing, botar um dinheirão? A gente não tinha dinheiro, colega. Não uhum. tinha nem. Nem se a gente quisesse botar um dinheirão. E pensa de novo: meus concorrentes têm orçamentos de marketing da ordem de bilhões Bilhões de reais, bilhões de reais todo ano. Todo Sim. ano. Cada um deles. Né? Então, Atrocinadores assim, oficiais da seleção brasileira. Os cada... Nem se eu quisesse. Eu não ia ter como gastar mais do que eles, entendeu? Eu tinha que ser muito mais inteligente do que eles. Uhum. Então, assim, todas as escolhas que a gente fez, do nome da empresa, que é o um nome super un, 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 unconventional, uhum. né? Do tipo super não convencional. De que vem? Nu. Nu é de pelado, gente. Pelado. A ah, mentira. Você não sabia? Nu é de pelado. Pelado. No. Mentira, eu não sabia disso. Não, eu, eu, Nozinho eu, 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 pelado nu no, não no que, bolso. Nubank <laughs> vem de nu Pelado. De pelado. Banco pelado. Você sabiam disso? Cara, Deixa eu que... nada. Sempre pra mim novidade dá só. Sempre me lá mas coisa. Eu tipo falei assim, isso pro Bruno sabe? aqui no no sócios. Mas peraí mas caramba. eu quero, mas eu quero saber também, tipo assim. Bruno. Não vem só um nome na cabeça. Quais eram as opções? Era então nu... eu já conta essa história, mas assim a gente escolheu, a gente escolheu nude pelado, tá, Despido de, uhum. de toda a complexidade para transparente. Uhum. Essa coisa realmente assim muito, né, é, desapegada dessa complexidade. A gente escolheu o roxo que é uma maluquice. Gente, vocês não têm noção. Quando a gente foi criar o primeiro cartão que a gente chegou, né, para Mastercard na época, né, para, gente assim, mas roxo. Mas não tem nenhum cartão no mundo roxo. Uhum. Vocês têm certeza de falava, então? É por isso. A gente quer justamente criar um negócio aqui, as pessoas muito vão olhar diferente. e falar assim: "Cara, como? Como eles tiveram essa coragem?" Sabe assim, eles tiveram um negócio muito diferente, sabe? Eu acho que vocês que abriram o mercado para os cartões coloridos. Total, total. Porque depois da tinha de, coragem, depois foi. do Nubank aí veio o cartão verde, aí veio o cartão Sim, rosa, rosa, Aí, veio o cartão, é. aí as pessoas tiveram um pouquinho mais de coragem para experimentar. Mas tudo isso para dizer que assim foram, foi uma combinação de escolhas não convencionais, uhum. né? É muito diferentes e muita consistência porque assim a gente não tinha dinheiro para mega investir então o que, que a gente fez a gente decidiu que a gente não podia desperdiçar nada assim nenhum ponto de contato daquele cliente com a marca era no app era e-mail que a gente mandava notificação o próprio cartão o welcome kit que ia com o cartão tudo tinha que mandar uma mensagem muito forte da marca e assim a gente foi construindo a marca como que chegamos no nu só para contar a história eu vou pedir para ele contar um pouquinho de como que a gente está pensando nisso hoje mas quando eu conheci o Davi, é, ele já tinha um nome na cabeça dele, que era. É, aliás, eu te chamei para ir no evento lá semana passada. Estava viajando, não deu para você ir, né? Eu tô ligado, eu sei, eu sei. Mas a gente contou a história. Eu queria muito ir, tá Ai, não. só. Você no, saber. Próximo, no próximo, no próximo, no <laughs> próximo você vai. Vai ser um prazer te receber lá. O Bruno foi, O Bruno estava lá sei. com a gente. Não. É, o Davi contou a história. Assim, ele já tinha um nome na cabeça, que era o nome de uma deusa grega, deusa do amanhecer, porque esse é o amanhecer <laughs> na indústria, não sei o quê. Até bom, beleza. Até porque tem um pedaço que, assim, você nome. comentou do é, Google. Qual era o nome desse? Eos. Eos? Eos. e Els. Els Bank. Puta, difícil falar é. Els Bank, né? Não, mas era Elson. Era só Els. Era só Els. Só que aí é, a gente foi ver e no NPI já estava registrado Els na categoria de, de Graças, a... Graças a Deus. Graças a Deus. <laughs> aí a gente fez todo um brainstorm, não sei o quê, ele não queria mudar muito, queria um nome curto, não sei o quê, um domínio pequeno. Né? Aí a gente iterou, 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 descobrimos, chegamos em EO2. A gente trocou o hum. S pelo 2 e era o, o, o oxigênio, o, e, o eletrônico oxigênio, que oxigenasse a indústria <laughs> e tal, não sei o Ainda bem também que não deu certo, né? Um investidor virou a gente e falou assim, não, tá uma bosta esse nome, nerd do cacete. A gente já se viu nada. botar um número no, na marca. Não, não é para fazer isso, graças ainda bem, Deus, graças a, graças Deus, a Deus, Deus, né? Amém. E aí a gente iterou e chegamos indo bem que foi muito maravilhoso, Caraca. né? Que realmente tem uma, um, um punch, assim, uma outra... Que um negócio. outro apelo do consumidor né antes da Lívia falar cara uma coisa que eu refleti refleti não eu vi algum lugar um corte eu fiquei pensando nisso cara qual é a melhor coisa da sua vida que nunca aconteceu ah tem várias é muitas que nunca aconteceram eles queriam muito esse nome era o nome Sim. da deusa é. que estava na cabeça que era perfeito e tal e não podia que é. bom, né, cara? É. é tipo quando eu queria muito trabalhar num grande banco, lembra? É. Aí me é. humilharam, me contrataram, era é. o que eu queria, meu sonho. Não deu. Que bom, cara. É. Melhor coisa do mundo que nunca aconteceu. A gente tá cheio de coisas assim Sim. inexplicáveis, ou às vezes tem algum sentido por trás, né? É, mas cara? nessa linha, só um pequeno parênteses, já que você tocou nesse assunto esses dias, me perguntaram lá na minha caixinha no Insta, né? É, ah, como é que você se sente em relação às pessoas que te maltrataram, não sei não, o quê, na vi. época? Você viu? Vi. E eu falei assim. Gente, eu sinto muita gratidão. Porque imagina se elas tivessem sido um pouquinho menos filhos da puta. Ah, eu entendeu? Eu estaria lá ainda. É. Eu estaria lá não, aguentando não. secando o gelo, entendeu? <laughs> né? Secando gelo, Eu estaria lá. Eu não teria chegado no meu limite de falar assim, cara, chega, eu tô indo embora, entendeu? Então, ainda bem, pelo amor de Deus, ainda bem é. que elas não foram boas comigo, entendeu? Cara, é verdade. Enfim, é Prossigamos. É. Lívia, falamos como seu, está a nossa marca hoje? <laughs> não, eu acho que a gente está numa fase. De, a marca do Nubank desde. A criação né, já evoluiu muito. Uhum. E a gente também está passando essa fase de maturidade que, que a instituição toda está passando. A gente tem traduzido isso para a marca. Está né? crescendo, né, Felipe? Está crescendo, tá amadurecendo. exatamente. Os nossos clientes também cresceram, né? amadureceram. né? Se o cliente lá do Nubank no início uhum. era a pessoa jovem de 20 anos, que né, só queria né, provar o novo, experimentar o que, que esse cartão, hoje a gente ainda tem os jovens, ainda bem, né? Uhum. Continuamos com uma base muito mais jovem do que, do que a média da indústria mas a gente também tem as pessoas, os clientes que cresceram com a gente, que amadureceram, que estão com filho, Sim. que estão com em uma outra fase de vida, né? Então a gente também traduzir isso para a representação da nossa marca, para é. abraçar isso é um trabalho que a gente vem fazendo consistentemente, mas sem perder a essência. E uhum. aí eu acho que você falou um pouco de marca e de produto, né? Para mim essas coisas são indissociáveis. Então voltando para a questão de tomada de decisão, a gente falou poxa a gente decide, né? Pelo bem do cliente sempre, né? Seguindo os princípios da crise, não adianta se tomar as decisões uhum. que são contrárias ao interesse do cliente investir bilhões em marketing, tá certo? Para falar o contrário. É uma inconsistência, né? o cliente percebe isso no tempo, né? E, e a gente enxerga tudo, né? A marca, no fundo, é a nossa tangibilização da promessa. Então, todas as decisões de negócio que a gente toma são decisões de marca, né? Uhum. E a gente não enxerga a marca como um ente separado do que a gente trata dentro do nosso uhum. dia a dia. Né? É uma coisa só, né, Lili? No é. fim, assim, a cultura é a marca, é o produto, é tudo, é tudo. É uma coisa só, é entendeu? Porque se não é, o cliente percebe. É, o cliente, aí fica uma campanha de marketing Sim. linda. Que não entrega a realidade. Que mas. é o que acontece, sim. né? Só tem Vocês estão falando, vocês <laughs> estão falando. Só, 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 só uma salida, minha mãe, ela tem 60 é. anos e é o banco principal dela no bem, porque ela fala sim. que é muito fácil de mexer. É. É. Sim, mas você sabe é que eu já ouvi anos. isso de novo? Ela, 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 tipo, ela, ela tinha uns outros bancos tradicionais, é. ela falava que era horrível o aplicativo, ela não conseguia, tipo, achar as coisas. sim. E ela fala que é muito intuitivo, Perfeito. tipo, você achar, você conseguir conversar. É porque é muito louco esse negócio do produto, né? Porque isso é um negócio que vai democratizar, né? O, o acesso o bancário, para as pessoas, um negócio diferente, né? E você tem, pô, tem aplicativo que é fácil, roda em qualquer celular, fluidamente. A galera consegue abrir conta na hora, muito rápido. O pessoal consegue pedir um cartão de crédito super rápido. Lucas, então... Eu abri uma conta Eu já tinha uma conta no meio. Eu abri uma conta PJ com quatro cliques. Juro então, Deus, foi quatro. Cara. Não, mas olha só, mas olha só. Foi quatro clientes. Eu já mora no filho meu do hein? É. Meu primeiro quatro, filho e, gente, no meio. É de verdade, daí, foi quatro clientes. Não. não, mas para de ficar tá puxando tá o tá pra... saco. Cara. Isso faz parte do branding. É, para é, de ficar puxando o saco. Esse cara é bom. Não, mas o ponto é assim, ó. Mas o ponto é assim, ó. Eu vou passar um boleto depois. Eu só vou fazer um contraponto aqui. né? Cara, são muito bons, mas, cara, a tecnologia está sendo comoditizada. Com certeza. assim, ó, como que é possível num mundo comoditizado tecnologicamente vocês terem essa percepção? Porque tem pontos que vocês são o primeiro lugar, obviamente. E tem pontos que não. Sim. Só que o que eu percebo é que a percepção das pessoas é que vocês são primeiro em tudo. Sim, sabe assim, sim. Tudo funciona sempre sim. melhor, tudo é mais rápido. Virou um sinônimo já. Virou né? um, Virou um sinônimo. É, tipo, sabe, todo mundo hoje tem é. duas coisas que faz. Alguém vai fazer alguma prova, algum, é, algum conceito e tal, manda Apple e Nubank. É sempre ah. App é no Bank. É App é é, no Bank. Em mercado Esparado. financeiro é sempre uma coisa é no Bank e Robinhood é sempre uma coisa. Não e você duas eu acho que tem uma coisa também que é muito louca que você vê que é a marca que você começa a dar nome pro seu cartão de crédito. Você nunca falava antes aí, pega o cartão tal aí. Não sei. Meu cartão. Pega você fala, é Black? o Nubank. Pega o Infinity. Pega o Nubank. É, eu vou usar o Nubank. Nem sabe qual é às vezes, né? É. Entendeu? Por isso eu não, eu não tenho coisa o muito cartão louco. do Nubank ainda. Ah, Thiago. Um Thiago. Fogo, né? Acho você que deve tá estar com uma inveja vou... do Ultravioleta do pessoal... Perini, que ele já falou pessoal que é o. Tenho... Não... Ah, você não tem Nubank? Gente. O Thiago, só. 80 milhões. Tá Deixa eu falar uma coisa. Você é um cara do outro lado? O Thiago, ele é outdoor em branco. Não chegou a ah, hora, né? Minha não minha não. Minha chegou a hora de desligar, sabe? É um, cara, um cara bege. Vou mandar pra é um ele bege. pra Maíra outra galera. Você nunca mais vai usar outro cartão. Vou te falar um, um negócio. Falando precisamos falar sobre isso, viu? Te... Ah, o Thiago, o cashback 200 200 CDI. 200% de CDI. Você é... tá, tá ciente? Você tá ciente? Cashback isso. 200% de CDI. CDI. Tá ciente. É, Você que gasta aí uma Prima. Todo cashback. Pra você se libertar é louco, de milha, nunca mais você tem que se preocupar com porra de milha, se vai vencer, se não vai vencer, se dá tá, tem promoção, se não tem. Se esquece, deleta essa porra da sua vida. Oh, cara, 1% volta em cashback, rendendo 200% de CDI. Sabe o que eu precisava? Hum. Cara, eu me olhou com uma cara e tipo assim: qualquer coisa Manda. que você falar, eu vou entregar. <laughs> não, cara, a gente tá passando por um contexto é um pouco é, singular. Eu diria assim. É não sei se como... Lá vem, lá vem. Lá vem. Editores, eu vou ficar até mais tarde já. Vai ter que, alguma coisa vai ter que cortar depois, não A gente, vai, deixa, a gente vai soltar hoje daqui? Não, não. não, não. Segunda-feira. Então dá. dá, dá, dá trabalho de domingo, não tem problema. problema. A nossa vida financeira ela é um pouco mais complexa. É? Deve ser tipo a minha. Deve ser tipo a sua. É. E aí qual que é o ponto? É, chega uma hora que está muito complexo de se organizar. Uhum. Não é? Então a gente precisava de coisas que se comunicassem uhum. com a nossa estrutura que organiza as nossas finanças. Uhum. não é? Isso daqui é uma coisa muito importante para a gente. Sim, sim. Então, isso e algumas outras coisas é o que a gente poderia. Talvez. Refletir um pouco sobre. Ah, ah lá, bom, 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 bom. Não vai precisar cortar isso. Tá tudo certo. Ó. Oh, tá bom. <laughs> yeah. é. Tá bom, vamos, é. vamos, vamos passar. Depois a gente fala sobre as Depois nossas Depois a gente fala particularidades, sobre particularidades. É, porque agora, sabe o que eu quero falar? Isso é um assunto que eu nunca falei aqui no Primocast, É. na vida. Quero ver. Fala. Eu acho quero que é, ver. eu sei o que, que é. Não, cara, é sério, é importante. Estamos aqui diante de duas empreendedoras incríveis, não é? E que são mães. E teve é verdade, uma entrevista é. que a Cris falou assim, ó. Viajei aos Estados Unidos com os meus sócios para fazer o pitch da nossa primeira rodada de investimento enquanto estava grávida de sete meses. Cara, olha só. Já a é resposta não é fácil não. não né? que agora vai virar papi. Sim. Não é? A gente vai ter três filhos. Né, que mais é três, né? Lucão como vem como não vem me pôr nessa a não. pressão. É, é assim: <laughs> a, pressão a pressão é foi assim. Ó. Os caras fazem os dela. planos e não é. Porque você acha não, que o Thiago não, quer não, uma casa com vários suítes? Porque a gente não, vai para lá todo não, final. Não, do não, do mas, certo, mas é lá. assim que funciona. Olha só: a gente aqui foi assim: ó, eu falei, vou pedir em casamento. Aí o Kaique também foi na mesma viagem e o Lucão uhum. também pediu um pouco. É tudo junto. Ai, aí, filho. Calma. Aí o Kaique tá tendo agora, a gente vai abrir a fábrica ano que vem, e o Lucão vai também, não tem como não ter. Calma. Então é, é um não assunto importante calma. aqui é. no justo. Just. E não é só para paz aqui. Então é just. muito importante isso. Então, o que a gente queria saber? Primeiro de tudo, como vocês criam os filhos de vocês? <laughs> Porque, vendo de perto algumas coisas, eu, eu percebo o grau de complexidade que é fazer isso enquanto você tem uma agenda muito atarefada no mundo dos negócios do trabalho, né? Como que vocês criam os filhos de vocês? Perguntar. Porra, Thiago, essa é outra que dá para ficar aqui a tarde inteira falando assim, cara. Cara, Só essa pergunta. Só essa. Fogo, né? Loucura essa pergunta. Ó, oh, eu quero. Eu vou começar dizendo duas coisas, tá? É, primeiro, eu vou fazer. Vou começar com um disclaimer que é o seguinte: Como uhum. eu crio? Eu crio do jeito que tá. Tá? Tá e eu acho que toda mãe e todo pai cria do jeito que dá. Né? É. Cada um tem as suas restrições, a gente não sabe o que está passando na vida das pessoas, a gente não sabe que tipo de educação ela teve, que acesso a recurso ela tem. Sim, então, sim. assim, eu, eu acredito. Ah, mas tem exceção. Tá, tá bom, não estou falando das exceções. Na regra, pai e mãe amam os filhos sim. e estão tá ali tentando fazer o seu melhor dentro do, do, da sua possibilidade. Sim. Tá? Então, assim, às vezes a gente olha de fora, é tão fácil a gente julgar e falar assim: pô, como que essa pessoa tá fazendo isso com essa criança, ou tá agindo dessa maneira, não sei o quê. Cara, uhum. eu tenho consciência, entendeu? E respeito pelo fato de que praticamente todos os pais e mães estão fazendo o seu melhor uhum. e fazendo o que dá, tá? Tendo dito isso, tá? Uhum. Eu, por óbvio, né, acho que dá para ver quem olha de fora. Eu me exijo muito em todos os aspectos da minha vida e a maternidade não não deixaria de ser uma delas. Na verdade, é o mais importante. Eu, quando eu engravidei da minha primeira filha, eu, eu pensava o seguinte: é, eu não eu não me proponho a fazer nada que eu não vá uhum. ser muito boa fazendo. Então, uhum. assim, na minha cabeça, não fazia sentido eu ser uma empreendedora incrível, uma executiva excelente e não ser uma excelente mãe. Né, uhum. é, eu me proponho, eu coloco uma barra muito alta para mim mesmo em relação à maternidade. Eu sou muito intencional a mim em relação à minha maternidade. Eu não estou não no esquema Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar, a vida leva eu, sabe? Assim, ah, uhum. beleza, acho, sei. Uhum. não sei, não. Eu, eu, assim, desde da, da, de quando eu estava grávida da minha primeira filha, eu pensei muito sobre como eu queria criá-la, né? Você perguntou assim: como vocês criam seus filhos? Uma porção de, de princípios, de escolhas, desde como que eu ia fazer para voltar a trabalhar, se eu ia ter babá, se eu não ia ter babá, como é que ia ser a convivência com as famílias, com a avô, com o primo, lá, lá, lá em que escola eu ia pôr. E, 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 e Thiago, assim, é algo que, eu, que é a minha obsessão hoje. Não tem momento que eu estou falando com alguma outra pessoa que não seja sobre trabalho não é, seja sobre filho, não tem eu encontro as pessoas, juro por Deus eu, eu tive com Flávio Augusto, com o Ícaro com to, assim, todo mundo que eu conheço que eu encontro, eu só uhum. falo de filho eu só uhum. falo de filho até com outros CEOs lá, a turma lá, os nossos coleguinhos uhum. cara, só falo de filho encontrei aí, como é que estão seus filhos em que escola que eles estudam mesmo, como é que é mas, ai, o que, que eles vão fazer nas férias juro por Deus, não tem nada que consoma mais a minha alma do uhum. que filho eu penso nisso o tempo inteiro. Estou o tempo inteiro reavaliando as minhas escolhas e, tendo, e pensando em que. Em qual, em, em, no que, que eu deveria mudar, o que está que funcionando, o que, que não está funcionando, como é que está a alimentação, como é que está o sono. Uhum. O tempo inteiro. Bom, vou parar aqui, vou deixar ali comentar é. sobre a experiência dela. É, eu acho que cada um acha seu modelo, né? Eu, eu adoro ser mãe também. Eu tenho os meus dois meninos e eu lembro que. Mas eu acho que uma parte fundamental. Mas nos primeiros seis meses também, você adorava ser mãe? Não. Não, assim, ó, eu, conto praquilo, Ódio, eu posso né? falar assim, né? tem coisas que a gente precisa quebrar o paradigma. Você vê né? que eu tô manjando, é. né, Lucão, já, né? É. Eu, assim, amo ser mãe. Se nascesse assim com um ano e meio ou dois, eu teria uns quatro filhos. Eu só tenho dois, certo? Assim, é, Os primeiros meses, eu real... Não é a parte que eu mais adoro, assim. É. Quanto mais eles crescem, mais eu gosto, pra ser, ser honesta, sabe? Hum. E, e... Vamos ver quando eles forem adolescentes. Não é, é. cheguei nossa, lá ainda. Cheguei nossa, lá ainda. Cara. Com TikTok, dois meninos, mas... é. Pois é. TikTok, cara. Adolescente ah, é. TikTok. Que fica doido, cara, é maluco. Dona parte do videogame, tá legal agora, tá legal. Se se for do videogame, é ótimo. Videogame, eu jogo, super tranquilo. Mas o meu modelo é de uma divisão muito igualitária com o meu marido. E isso foi uma conversa que a gente teve quando a gente começou a namorar. Eu sempre gostei de trabalhar, sempre fui uma pessoa career-oriented, assim. E eu falei pra ele: cara, eu trabalho pra caramba, eu comecei minha carreira como consultora, viajava e tal. E eu falei assim: essa sou eu. Você quer? O pacote é esse aqui, tá certo? Ele sempre foi muito apoiador, assim. Então, hoje é, que pô, minha agenda é uma loucura, né? Assim. Ele que é o cara, o cuidador primário lá em casa, então ele trabalha também, tem as atribuições uhum. dele, mas ele busca as crianças na escola, ele dá banho nas crianças, tá certo? E ele que cuida da rotina primariamente, a gente tomou essa decisão recente e falei, cara, não dá mais para mim, tá me sobrecarregando. E, e, e eu sou muito presente na vida dos meninos, levo a escola, ponho na cama, também tem as minhas, escolhi os momentos que eu gostaria de estar uhum. perto deles, né? E tem essa, jogo videogame, tem essa uhum. relação com eles, mas meu marido pega uma parte muito importante disso. isso me dá tranquilidade, porque uhum. é a única pessoa no mundo, talvez, com quem eu divida isso, sem me sentir culpada. Legal. Porque acho que a pressão social que a gente tem como mulher, de ser tudo perfeito ao mesmo tempo, é absurda, assim, né? De todas, mesmo das pessoas que mais nos amam, Nunca é suficiente. Se você não trabalha, é porque você uhum. é preguiçosa. Se você trabalha e é mãe, você é uma mãe ausente. E se você trabalha e é mãe e não malha, você está fora de forma, sabe? Uhum. Então, tem sempre alguma coisa faltando. Uhum. E a gente aprender a lidar com isso de uma forma em que a gente viva as nossas próprias escolhas bem e ter um parceiro que apoie, para mim... É o cerne de ser feliz, assim, sabe? Uhum. E conseguir ter um pouco de tudo, porque acho que tudo a gente nunca vai ter, né? Uhum. Então, esse é o meu modelo, assim. Então, eu, uhum. meu marido é um parceiraço, assim, sabe? Às Sim. vezes ele leva o filho, esquece um filho na escola, é, né? Tem Leva que, o filho, você, errado né? ah, ah. filho errado no médico. É, filho errado no médico, aconteceu essa semana, é mas normal. tudo bem. O homem é mais é é ligado é mesmo. É é é normal. Normal. O homem vai fazer é. mais besteira é. mesmo. É. Cara. Essa semana é. eu tava é. em reunião com a Cris é. e da gente tava discutindo um assunto super quente lá no meu telefone. Dez ligações perdidas do meu marido. Eu falei, meu, o que que tá rolando? Aí eu saí e falei, o que tá, que foi? tá dando ponto Ele, então, na testa, com certeza. Então, você foi buscar o mais velho? Eu falei, meu, foi buscar onde, cara? Eu tô aqui no banco. Ele, cara, ah, é mesmo, né? Eu vou lá buscar. Eu falei, caraca, meu ponto. se é. resolve, <laughs> né? Aí, o <laughs> que que eu queria saber de vocês? Qual que é a maior lição da maternidade e que é perfeitamente aplicável no mundo dos negócios que você já tinha. Ah, Cara, eu acho que tem tantas. Tem tantas. Muitas. Eu vou eu começo de, de ler, eh, complementa aí. Eu acho que a primeira é que você não pode controlar as coisas. Hum, Esquece, puta, entendeu? Você é boa demais. É, você, é, você consegue é, dar é, orientação você consegue organizar o um negócio, mas você não vai ter 100% do controle, entendeu? Então, assim, acho que o filho te ensina a desapegar de algumas coisas, né? Que você é. É, é. É, tinha uma ilusão de controle, que você, que a, que a liderança precisa, né? De, a partir do momento que você delega, né? Que você você precisa aceitar que algumas coisas você não vai ter 100% do controle, né? É, e que você tá fazendo o seu melhor ali para chegar no alto no, campo no final, né? Essa é uma coisa. A outra coisa é a importância do exemplo. Quando você It's, vê seus filhos é, tendo os mesmos vícios, né? Do, tipo assim, cometendo os mesmos erros, tendo as mesmas falhas que você, você vê a importância de você melhorar como pessoa, de você... Aquilo é, tudo a, que a, você procrastinava, você é. fala assim, meu, não dá. Como é que eu vou exigir desse ser humaninho que eu tô, tô criando que ele, que ele seja de uma maneira ou haja de uma maneira que eu não tô agindo? Você já, já viu Entendeu? o negócio da mão que eu faço, não? Não. Olha, é levanta a mão direita aqui, ó. A vocês ah, dois. Ó. Não, direita. Ah. E é, faz o que eu disser para vocês, tá? Hum, ó, é. Levanta aqui o seu dedo indicador. É. Ah, indicador. <laughs> não, isso, aqui, né? é isso. Vocês viram? Exato, esse daqui, é. né? É. O exemplo que eu dei para vocês é. né, foi esse, é. né? É. Então não importa o que você certo. fala pro o filho de vocês, o que importa é o que você faz, né? Sim. Sim. Exato. As crianças ouvem o que a gente faz, não o que a gente fala. E isso vale super nas equipes. Sim, também. concordo. É verdade. Eu concordo. Eu acho que eu tive um entendimento Obrigado. de como o ser humano funciona muito melhor sendo mãe, assim. Uhum. De que não adianta você racionar. Eu sou uma pessoa extremamente pessoa, racional. Assim, não adianta você racionalizar demais as coisas, porque as pessoas interpretam de uma forma, as pessoas reagem de forma diferente. Eu tenho dois filhos que são totalmente diferentes de personalidade, uhum. sabe? Então, o jeito de ensinar um a fazer determinada coisa, absorver um determinado uhum. comportamento, é diferente do outro. Uhum. Quando você entende isso, acho que você se põe numa posição de humildade quando você vai lidar com a equipe uhum. e de, de, né, de uma generosidade muito maior, assim de uma paciência muito maior que eu não tinha antes de ser mãe, sendo honesta. É, cara, e é muito louco isso que vocês falaram. Eu acho que essas duas, duas coisas são muito importantes para mim no mundo dos negócios. Primeiro, é entender que você não controla tudo, né? E eu acho que talvez a gente tenha um perfil, talvez não, eu tenho certeza que a gente tem o mesmo perfil, Chris. Dominante <laughs> e influente. É certeza absoluta eu isso daqui. Você eu é era muito, dominante. muito D. Aí ao longo dos anos, a maturidade. Hoje eu sou ID. Antes eu era D sozinho. Perfeito, perfeito. E hoje eu sou ID. Eu fui amadurecendo e hoje uhum. eu sou mais I do que D, mas ainda tenho um Dzinho Perfeito, Dzinho? Dzinho? Dzinho. Dzinho não tem. Não, isso era muito D. Dzinho não tem. Isso era galera não, D. não D. vai entender nada não. que é. está falando. É que a Cris ela era é uma pessoa. Assim, todos nós temos um perfil comportamental. Okay. É. As duas elas têm algumas algumas similaridades, mas também tem algumas diferenças que Sim. acho que fazem esse complemento ser tão Sim. interessante sob a ótica de gestão. Mas a crise é uma pessoa muito dominante. Então ela chega em um lugar geralmente ela tende a ser a líder, sabe? Ela tende a ser a pessoa que ah. geralmente dita as coisas. E ela também é muito influente. Então você vai ver que todos os líderes, uhum. com exceções, mas. A regra é que todos os grandes líderes são dominantes e influentes, são é, sempre assim. É isso mesmo. Você pode ver. Eu sou né? É sempre assim. Qual, é, qual que deu eu e o Ed, os três Day. Ds. Né? Quando é. a gente fez essa avaliação há muito tempo atrás, a gente já fez essa, isso aí é um assessment, né, uma avaliação de, sim, de, sim. de uhum. comportamento, personalidade e tal. E três, os três sócios do bem quando a gente fez a primeira vez, hum. nós éramos 3 Ds. Ah. E recentemente eu refiz e aí eu agora a minha avaliação é ID. Eu fui amadurecendo e evoluindo. Você sabe se o deles mudou? Davi não mudou, não. Exato. Do Ed eu não sei. É porque não mudou, não. geralmente. Sabe, mas assim, ó. Eu nunca fiz isso aí. É, eu sou muito cê, mais dedo que ir, mas. Você pega duas pedras, você começa a bater, vai chegar é. uma hora que elas vão achatando de um jeito é. que nenhuma mais muda, elas se encontram em é. algum lugar, né? Então você mudou, ele não deve ter mudado tanto aqui. Alguém acaba ficando é. nessa eu, posição. acho que eu me adaptei mais. Com certeza. É. E aí a gente uhum. tem essa coisa de ser controlador. E eu é. tenho isso é um problema meu. Eu sempre uh, eu sinto uma insegurança em não controlar o ambiente, uma dor física, assim. E é algo que eu também venho trabalhando, porque não dá para controlar tudo. Né? E aí, por outro lado, eu também descobri que quando você vai liderar, não adianta... Eu sou um cara muito lógico também, assim como você. E não adianta eu querer liderar só argumento lógico ou faz sentido... Ou tá, cara, eu vejo que tem pessoas que estão ouvindo argumento lógico e elas não conseguem entender a lógica do um mais um dá três, porque para elas vai dar... É do um mais um dá dois que para vai dar três e na cabeça elas faz sentido mesmo sendo ilógico. É isso. e aí cara elas são pessoas né é muito difícil no dia a dia na velocidade das decisões lembrar disso é. Não, não é no meio de uma conversa enfim. é loucura isso cara eu, eu me senti que eu esse ano eu... Transcendia, assim, de tipo, antes eu ficava muito irritado com as coisas fugindo fora do controle, o Thiago chegando falando que não ia gravar mais nada e viajando e tudo mais. <laughs> ainda bem que mudou isso, não é? Não, de verdade, eu não fico mais. <laughs> ah, eu, eu não fico mais maluco. Eu só aceito que, tipo assim, cara, não tem o que fazer. Cara, eu vou só tá mudar o mundo. Aceita que dói menos. É. E vamos embora e vamos tentar fazer o melhor com o que a gente tem. O Lucão ainda tá um pouco <laughs> mais lindo. O Lucão tá mais amargo. Ele. Cada vez é. mais tomando aquele. O, chá, o café fiz mais uma escuro. Com o primo. Que mais só porque assim, só fiquei ouvindo. Precisando ter filho, tá bom. Vamos Você lá, viu? Vamos lá. Você viu, motivo. Lucão? É o sinal aí, ó. O, o, gostei, o você tia, vai ter filho. O eu, minha, eu já. Putz, já lido com influenciadores, cara. Tiago tá mais trabalho que filho, cara. Thiago mandou mensagem, tava em bosta, já queria cancelar tudo. Eu falei assim: Não, bro, a gente pode cancelar, mas você acha que não dá uma horinha, sexta-feira, fazer isso e isso? Eu já tenho, eu já tenho outras sabedoria. técnicas de. Hum, chama sabedoria. De, de guiar agora. Ai, meu Porque Deus. realmente você hum. é ser cabeça dura pra, pra trabalhar em empresa ah. e. Com gente não dá. É, agora, sabe uma coisa né, que eu aprendi? E aí mudando o assunto, a caixinha para felicidade. É que é, não, não adianta você ter um negócio meio cedido. Isso daqui vai te ajudar, mas não vai garantir a uh -uh. felicidade. E eu queria dizer, o que, que incomoda vocês ainda hoje? O que, que incomoda? Acho que o que me incomoda hoje é a, a falta de tempo para encaixar tudo que eu gostaria de fazer. 24 horas é muito pouco, né? Isso que, isso que me incomoda hoje. Então você fala assim, pô, Olivia, o que, que você mudaria na tua vida? Eu sou uma pessoa me considero feliz, sou realizada em vários aspectos da minha vida. Mas eu gostaria de ter um dia a mais por semana, sabe? Uhum. Livre, assim, para poder fazer tudo o que eu queria. Porque para você equilibrar as tuas paixões individuais, o cuidado com os filhos, a dedicação ao trabalho, à saúde, ao marido, à família. Hoje eu não sinto que eu tenho tempo para fazer tudo. E a forma como eu tento lidar com isso é fazer escolhas conscientes e equilibrar uhum. os pratinhos. Então eu tô precisando de um tempo para mim, tá bom? Ó crianças. Esse fim de semana aí vocês vão ficar um pouco uhum. mais sozinhas, o marido dá um tempo aí para mim, sabe? E a gente vai equilibrando isso no tempo, mas eu confesso que isso me consome um pouco o fato de não poder fazer tudo que eu gostaria de fazer, sabe? Ao mesmo faz tempo. Sentido. É, se a gente for pensar assim, né? E realmente faz sentido. Eu também gostaria de ter mais tempo, né? tantas coisas que a gente gostaria de fazer eu estava pensando quando você estava falando pô qual que seria talvez o a fórmula para resolver esse problema né porque no final das contas, a gente gosta muito de trabalhar sim nosso perfil gosta muito de trabalhar mas assim o que a gente gosta não é do trabalho em si o resultado do trabalho. sabe eu acho que é um pouco do, do impacto do trabalho em si sabe de estar inserido si, nesse ambiente talvez é o que possa permitir que a gente tenha mais tempo para tudo seja talvez um, uma tríade Talvez seja a priorização das coisas na Sim. ordem correta. Talvez seja a escala de tudo que a gente faz. Né? Porque olha quanto tempo a gente perde fazendo coisa besta. É verdade. Não só na vida pessoal, mas também no trabalho. Né? E a inteligência. Né? Para que de fato... E claro que quando a gente resolver isso, terão ainda outros problemas. Porque a gente vai sempre querer fazer mais coisas. A gente nunca vai estar contente. Né? Ou pelo menos uma briga constante entre aceitar que as coisas sempre vão te demandar um próximo passo. Né? Porque a gente, sempre, quando atinge algo, a gente quer ir para o próximo nível, e do outro lado conseguir conviver. Com a felicidade no presente, sabendo que mesmo assim você sempre vai querer coisas novas. Mas, né? mas, mas como separar essa ansiedade de, tipo, sempre achar que o próximo passo é o passo da felicidade e começar a ficar tipo... contente com o que você tem agora? Cara, eu tava refletindo sobre isso no, no voo de, vol de volta agora, cara. Porque, porque parece um negócio muito estressante. A galera, tipo, sei lá, mora mal, aí, pô, queria Par... morar num lugar melhor. Aí aluga um apartamento melhor e fala assim: não, é. não é o suficiente, é. tem que comprar é. a parece um, um jogo que você não consegue fechar nunca, né? Então, mas aí que entra o ponto. Por que eu acho que. Que a gente é, nunca vai conseguir essa resposta, a não ser que a gente mude a perspectiva. É porque a gente geralmente acha o seguinte: cheguei aqui, tem um próximo passo, não é? Chega aqui, tem um próximo passo. A gente nunca vai ter fim. Até que eu refleti no voo agora que a nossa lógica de vida e de felicidade nunca pode ser linear ou exponencial. Ela tem que ser circular. Porque olha só, quando você pega né, é, Adão e Eva, né, imagina que. Ali pegando em cima da história bíblica, uhum. né? Eles moravam no paraíso. E aí, cara, eles só viviam felizes, era o paraíso, né? Eles tem não maldade, tinham. Não, não tinha maldade, beleza, andavam luz. Olha, começou dali uhum. no bem que, ó. Andavam luz ali. <laughs> e aí, é de repente, bíblico. é bíblico, olha só. Comer a <laughs> maçã. Comer maçã, cara, descobriu um conhecimento de tudo que é mal, tudo que é bom, tem várias outras coisas. Aí veio toda a nossa linhada, digamos assim, né? E aí, a gente tava refletindo eu e a Maíra sobre o seguinte: se Deus viesse agora. E falasse assim, e aí, vocês querem voltar pro Éden agora? Viver no paraíso aqui? Comendo frutinha? Tudo igualdade, Tudo igual. Andando tudo pelado, vela, feliz e tal. Comendo Cara, frutinhas. E essa, eu, essa é uma pergunta sem resposta, porque eu acho que é complexa. Mas no final das contas, uma parte de mim diz que a gente deveria voltar para lá. Porque no final das contas a gente experimenta tudo na vida. Faz cagada, faz besteira, aprende, não sei o que lá, né? para no final. Aí ficar rico, bilionário e tal. Só para ver. No final das contas você percebe, sabe o quê? Que, cara, que você era feliz aqui e nem precisava de tudo isso. Entende? Então, por isso que eu acho que a lógica do mundo é circular. Só que quanto mais a gente demora para entender que existe o círculo e mais a gente vem pra cá, mais difícil fica a gente entender que já estava aqui o tempo todo, entendeu? Então, por isso que, pra mim, é um pouco complexo, depois de viver o que eu vivi, achar que a felicidade ela vai ser atingida no próximo passo que você não deu. Entende? Fim. Olha, é assim, filosófica essa conversa. Eu vou, vou trazer duas perspectivas aqui, tá? Uma perspectiva um pouco mais pragmática e uma perspectiva um pouco mais filosófica, tá? Eu, eu fui, eu, só, eu viajei naqui né? Não, não, eu acho não, que posso que tá trazer bem, uma mais assim, pragmática depois. Não, não, eu acho que tá, acho que tá perfeito. É, é, é. É, eu acho que, eu, e tem alguns vídeos até meus falando sobre isso na internet, tá? Mas assim, na linha do que o Kaique colocou, é, eu acredito que hoje o mundo está muito viciado e muito condicionado, tá, a pensar na felicidade como um, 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 uma linha de chegada, né? Então assim, eu vou ser feliz quando eu me formar, eu vou ser feliz quando eu casar, vou ser feliz é. quando eu for mãe, eu vou ser feliz quando eu for promovida, Promovido. quando eu, eu quando eu mudar, quando eu comprar minha casa, quando eu trocar de carro, quando não sei o quê. Então você está sempre procurando essa linha de chegada e, e ela está sempre se movendo. De forma que você vai passar a sua vida inteira e você não vai ser feliz. Porque você está sempre mudando a sua linha de chegada. né? Então, assim, de uma maneira muito pragmática, é, isso, assim, eu não sempre tive essa visão. Acho que de alguns anos para cá eu, eu realizei. Depois que as minhas filhas nasceram, certamente. É, a importância de você ser feliz hoje, agora, né? no que você está vivendo, no caminho, né? de você encontrar a felicidade... Nas pequenas coisas no seu dia a dia ah, na sua existência na sua família sim. né no, no, na, na gratidão que você tem pela vida que uhum. você tem entendeu de você é, apreciar as coisas que, que, que existem né e não a falta uhum. da, das coisas que não são né para você e, e olha que já é um pouco filosófico isso mas para mim essa é a perspectiva pragmática tá assim é, é a gente eu não, eu não posso me dar o luxo de ficar esperando essa linha de chegada para ser feliz porque ela sempre vai estar se movendo Então esse é um aspecto agora bom falando do aspecto mais filosófico eu sei que você tem toda uma, uma trajetória aí de conversão né enfim de e eu uh, é, tô fazendo agora o curso de catequese para adultos do padre Paulo Ricardo uhum. sabe qual é não mas sei o que é uma catequese te, te recomendo o, o prime, uma das primeiras aulas dele fala sobre felicidade uhum. e ele fala da felicidade né em Deus e fala do justamente né do, do, de Adão e Eva do paraíso para ele para e ele fala que, que o. Enfim, não vou repetir toda a aula aqui, mas resumindo muito aqui, ele fala é, que Adão e Eva tinham a felicidade plena, que era a felicidade em Deus. Uhum. Né? E ele, ele argumenta que o ser humano sempre está buscando a felicidade. Racionalmente a gente entende que não tem ser humano na face da Terra que não está buscando a felicidade de alguma maneira. De maneiras. Uhum. Tortas de maneiras válidas ou maneiras mais dignas ou menos dignas, mas todo mundo está procurando a felicidade uhum. de alguma maneira, né? E a gente acredita que a, a, o sentido da vida é esse, é buscar essa felicidade. Uhum. Mas ele também argumenta que qualquer felicidade que a gente encontre na Terra, ela é por definição efêmero, Efêmera. Uhum. Se ela for real, ela não é duradoura. Muitas vezes ela nem real ela não é, é uma ilusão. Mas vamos dizer que ela seja, ela é duradoura, porque é, ah, eu fiquei muito feliz porque meu filho nasceu, tá bom? Mas em algum momento você morre, você não vai estar mais com seu filho, sei lá, entendeu? Uhum. Então assim, é, é, nada é permanente a não ser a felicidade em Deus, né? Uhum. Então, enfim, tem tem um aspecto ali que que é o teu ponto do circular, né? Uhum. Que no final a gente está aqui, né? É, mas que qual qual e aí o argumento dele, né? Dentro da, da, do, do contexto da catequese, é qual que é o qual que é o sentido da vida então? O sentido na vida é você voltar para essa felicidade em Deus. Porque ela é única, permanente. Hum. Entendeu? Oh, esse é um insight de vida, Cris, que você deu. Que a felicidade não é linha de chegada. Ela é ponto de partida, né? Então, assim, a gente fica olhando para frente para tentar encontrar ah, a felicidade. É. É, ela ah, não tá, tá lá. A gente, é que a gente não para para olhar para trás. A gente é. acha que é para cá, né? mas mas é será a gente que... voltar para a origem. Não é? hum, mas será que tipo... tem alguns exercícios práticos que, tipo... É, pode parecer buchetagem, tipo, de gratidão que possa... Tem. Tem. Porque, é. tipo. Tem, assim, um, um básico, tá? Isso aí tem, tem estudos que comprovaram a sensação de felicidade. Assim, você todo dia manter um caderninho do seu lado, da, da sua cama, e antes de dormir você anotar pelo menos uma coisa, idealmente três coisas que você é grato que aconteceram naquele dia para você. Não. Faz isso três meses e compara a população que mesmo. fez a população que não fez. A população que fez isso, infinitamente mais feliz. Gratidão hum. é felicidade. Muito bom. Cara, eu não consigo nem continuar o assunto, a gente precisa encerrar Foi com esse perfeito. insight perfeito. profundo. Muito bom, muito bom. Não bem. é? E é uma ótima forma de encerrar esse nosso muito episódio. Melhor. Como faz para encontrar vocês meninas nas redes sociais? @junqueira.cristina no Instagram, sempre, um pouquinho Cristina. no LinkedIn, mas mais no Instagram. Hoje tem caixinha de é sexta-feira, a gente tá gravando. Tem ah, caixinha do sextor teve, teve uns prêmios que me mandaram um, um reel é. seu para mim, não sei porquê, sobre atraso e compromisso. Eu falei assim, gente, eu não, não sou assim. Não tô entendendo. <risos> <risos> não você, tá entendendo. não indireta, você não sabe assim por Você não sabe por quê? É, né? Acho que uma bronca. Cris, <laughs> eu, eu vou te mandar um corte. Você vai entender. Uma me me de lembra de, de mandar um corte para a Cris sobre você uma história tudo? do Kaique. Você assistiu todos os vídeos? São quatro minutos ali é. de bronca, de tapa na cara. Nossa, é isso aí. E você? Lívia Chanes com CH. Lívia Chanes com CH. Chanes com CH. Muito Exatamente. bom. Temos recados aqui rápidos para entregar. Ah, um recado mais importante de todos. Siga o Primocast aqui no YouTube. E no siga Spotify. o Primocast no Spotify, curte o vídeo, compartilha com a galera. E quem é o próximo convidado ou convidada que vocês gostaram de ver aqui no Primocast? Deixe nos comentários que nós, com muito zelo, carinho e amor, analisaremos o seu pedido. Um grande abraço até o próximo episódio tchau.